João, tem que quebrar o milho, que é pra quando o povo chegar, o milho tá quebrado, É, né? pra nós pronto, assar né? na fogueira, não é o quê? Já assar na fogueira, Olha né? aqui o milho da roça, muito bom. Só fico meio triste que o João não tá, né? Pra comer Mais a gente. pra comer o milho mais nós, Mas né? é assim mesmo, ano que vem ele tá, em nome de Jesus. Se Eu tivesse fico também. era melhor, né? Pensativo, Era bem porque melhor não- se tivesse. Olha aqui não o pé tá de aqui. jambo do João. Mas Aqui, é ó. assim mesmo, a Coisa vida linda já continua tá, para ó. nós todos. Se Deus Daqui quiser, um pouco pedir tá a Deus grandão. e a São João. É o pra ano que jambo. vem, É nós tá tudo É o, aqui. é o pé de quebrando milho. jambo. Aí é o pé do jambo. Acompanhe nós aí, câmara. E aí nós estamos Balança Olha. que é o vivo. Olha quebrando como tá, milho aí, que é ó pra o levar- milhinho descascadinho, levar o milho ó, pra beleza. ver a minha mãe. Comer na fogueira e levar pra véia, a do Vaneta, a mãe do Goda, O milho minha não deu bom sogra. não, porque o milho não deu bom não por causa do tempo. O tempo meio ruim. Nós plantamos um pouquinho, que é pra comer agora pelo São João. Se Deus quiser, hoje Mas que é dá pra véspera todo, do São João. dá pra todo mundo que vier comer. Balança que é ao comer uma vivo para espiga. todo o Brasil, meu povo. Vamos lá, acompanha a câmara. Olha que coisa linda da natureza que Deus deu. Olha que espiga Balança. abençoada. Balança que é ao Aqui, vivo. aqui não é comprado, aqui é Deus que dá. Olha que coisa linda, maravilhosa milho- da é milho natureza, pra nós comer gente. Olha mesmo. que beleza. Milho da natureza mesmo. Nossa, que milho espiga. bom todo. Aqui É só alegria e quebrando milho pra gente João comer. tá bom na paz demais. de Só Deus. João forró brabo aí. Eu quero subir no pé de cu. É, Godo, de levar pra velha do Vaneta, Pra porque ver né, que na casca, viu? É. Pra ver se coqueu, pra ver se coqueu, pra ver se coqueu. Tem gente que diz que eu sou doido. Tem fala que eu sou Nós não maluco. plantamos feijão aqui Mas tem dentro. gente que sabe Nós subir no plantamos cu. milho. Pra ver se coqueu, Pra comer pra ver se assado. coqueu. Nada agora pelo São João. Ao vivo, balança. Dona Celice no Milhos. Seu Antônio do outro lado. Que É isso aí, é beleza. isso aí. É só alegria, só sossego. Só fico triste que meu filho não tá aqui pra comer milho assado que ele gosta. Ao Mas vivo. assim mesmo, onde Mas- vem tá, se Deus quiser. E nem a outra filha nossa que Mas mora em Alagoinha. as coisas é assim, né? É. As coisas é desse jeito, a gente nunca tem tudo. Mas na próxima vez que eles virem, no ano que vem, Mas se Deus ajuda e quiser, dá tudo certo. tem de novo milho maduro. Vamos pedir de saúde a Deus para o ano que vem nós tá aqui todo mundo plantando em nome de Jesus. Então de Que é pra noite, ter, se Deus quiser, na fogueira no tem São milho João. assado. Tem, em nome Ao de vivo. Jesus. O De milho noite tem assado, milho vou assado. cozinhar uma panela em nome de Pronto. Jesus. Ao Pra vivo. gente comer e quem chegar pra fogueira comer também. Viu?